A pergunta que não quer calar. Aonde está a mídia investigativa que atuou durante os 4 anos do governo Bolsonaro? Gente, aonde estão as emissoras, os jornais, os jornalistas? Cadê os caras? É uma discrepância maior do que a outra. E o silêncio da velha mídia tradicional. Vamos começar com os nossos comentários para entrarmos na matéria. Deixa eu ver o primeiro comentário aqui. Lígia Maria comentando aqui. Nem Pacheco Judas, eita, nem Lira Covarde para voltar a sentar na cadeira da presidência, do presidente. Lá no Egito tinha Moraes. No Egito tinha Moraes. Ai, ai, boa. Disputa do PT por liderança na Câmara expõe briga dentro do partido. Moraes Faraó. Marcado comentário. Valeu, Lígia. Irmã de ministra do Turismo ganhou um Corolla em troca de contrato. Diz Ministério Público. Só essa menina aqui, a ministra do Turismo, gente, é a segunda matéria que eu trago dela envolvendo peripécias. Bom, a primeira matéria, o envolvimento dela com um miliciano condenado, preso e em prisão semiaberta. O cara atuou na campanha dela. E agora chegou essa outra matéria em que a irmã dela, ganhou um Corolla em um contrato de licitação. Deu do empresário. Uma empresa ganhou lá a licitação e ela ganhou um Corolla. Quanto é que tá um Corolla hoje, gente? O básico deve estar o quê? Uns 180 mil? Mais ou menos, 190 mil? Básico, Corolla básico. Se for aquele com aquela pintura perolada, né? Aí é mais caro. Ih, menina, aquela pintura. É bonita, gente. Mas se você fizer um risquinho, acabou. Não dá retoque mais. É o carro inteiro. É caro pra caramba aquele ali, né? Mas tudo bem. Não sei se foi esse que ela ganhou, mas ela ganhou um Corolla do cara. Pergunto pra vocês: o que a gente pode esperar de um governo em que a ministra do Turismo tem envolvimento com miliciano e a irmã pilantra nas licitações? Bom, isso aqui já é esperado para um governo, né, em que o presidente estava na cadeia por atos de corrupção, foi solto milagrosamente pelo mesmo Supremo que o prendeu, pela mesma justiça que o prendeu, né, anulando tudo aquilo que eles mesmos haviam validado, né, obviamente a gente não podia esperar outra coisa. O crime compensa. E a ministra do Turismo, gente. É o turismo brasileiro para os criminosos. O Brasil vai virar o ponto turístico dos criminosos. Povo desarmado, prato cheio, não tem lugar melhor. Morro, os morros, comunidades carentes sem polícia para eles fazerem a farra. Ah. É. E a ideia aí para liberar as drogas. Então, querido, Brasil vai ser, ó, a nova Miami do crime. E a ministra do Turismo aqui, pelo jeito, tá bem no ramo, né? Miliciano condenado na campanha dela, a irmã levando um por fora. Ah, menino! Ela já começou trabalhando pra isso, já. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ative o sininho das notificações, marque a opção receber todos os vídeos. Comente, compartilhe, deixe seu like. Na descrição do vídeo tem chave Pix, tem conta bancária. Convido você a ser um patrocinador do nosso canal. Live Política, todos os sábados, às 21 horas, vem pra cá. É o seu comentário quem faz a nossa live. Lembrando também que na descrição do vídeo, no finalzinho, lá no finalzinho, você vai encontrar o link de convite para o nosso grupo lá no
Telegram. É, isso aí, lá no Telegram. Tem o nosso link de convite para lá, onde você recebe essa e todas as outras matérias em primeira mão. Bom, vamos lá, gente. Gelane Machado, irmã da ministra do Turismo, Daniela Carneiro. Lembrando, gente, é Daniela do Vaguinho. Eu não entendi, que é marido, né? Inclusive, trabalhou na o tal miliciano também trabalhou na prefeitura quando ele era... engraçado. Só que é engraçado é que ela mudou o nome agora, viu? Agora é Daniela Carneiro, mas até dias atrás era Daniela do Vaguinho. Não sei por que ela mudou o nome. Gelane Machado, irmã da ministra do Turismo, Daniela Carneiro, União Brasil, foi presenteada por um empresário que venceu uma licitação suspeita na cidade de Belford Roxo, Rio de Janeiro, em 2018, segundo o MPRJ, Ministério Público do Rio de Janeiro. Né? Quer dizer, é como eu disse a vocês, para ser escolhido por Lula, você precisa ter algum rolo, alguma investigação aberta contra você, alguma coisa que... Porque esse é o critério, né? Esse é o critério para você ser escolhido por Lula. Ou ter praticado, ou estar envolvido, ou investigado em algum crime. A cidade é comandada pelo prefeito Wagner dos Santos, União Brasil, o Vaguinho, marido da ministra nomeada por Lula. Ela é conhecida como Daniela do Vaguinho. O casal apoiou Lula durante a campanha eleitoral em Belford Roxo, na Baixada Fluminense, onde o ex-presidente Jair Bolsonaro venceu em todos os municípios. O que diz o MPRJ? O que eles falam? Gelane Motti de Souza Alves Machado recebeu um carro modelo Corolla de um sócio oculto da Master Rio Construções. O presente seria um agradecimento por uma licitação vencida pela empresa. De 2018, a denúncia afirma que Vaguinho exerceu liderança delituosa. A denúncia do MP, noticiada pelo Metrópolis e confirmada pelo UOL, afirma que o Corolla foi transferido a Gelane em contrapartida como presente em proveito do próprio empresário e também dos agentes políticos mencionados. Segundo o Tribunal de Justiça do Rio, o caso ainda tramita na justiça de forma... Você já conhece a palavra que vem? De forma sigilosa. O MP disse que Vaguinho cometeu os seguintes crimes: fraude a licitações, organização criminosa, dispensa ilegal de licitações, concussão servidor que exige vantagem indevida, peculato, crime cometido por servidor que se apropria de bens públicos. O UOL procurou o Ministério do Turismo e a Prefeitura de Belford Roxo, questionando Vaguinho e Gelane, lotada na Secretaria Municipal de Assistência Social, Cidadania e Mulher, sobre as investigações do MPRJ. Mas, o que vocês acham? Mas ainda não recebeu resposta até a publicação desta matéria. Então, vocês estão vendo, gente? A linha que tece, que liga cada ministro de Lula. Corrupção, envolvimento em crimes. E aí eu volto para finalizar a matéria com a mesma pergunta do início. Aonde está a mídia investigativa dos 4 anos do governo Lula? Ou melhor, do governo Bolsonaro. Cadê eles agora? Yes, money, time, money. É a mola do mundo. Compra tudo até a empresa. Comentários. A gente vê aqui o que o pessoal tá comentando nos bastidores. Vamos atualizar aqui a página para pegar novos comentários. Já zerou aqui. Deixa eu ver. Roger Pereira dos Santos. Esse desgoverno do Lula não vai durar muito tempo. Podem anotar. Comentou ele no vídeo, em primeiro discurso durante posse, novo ministro da Defesa desperta a ira da esquerda. Olha, tá um pau entre eles ali, meu irmão. É um que quer uma coisa, outro que quer outra, um que dá na zureia, o outro que dá no pé do umbigo, outro que bate mais embaixo, e assim vai. Eu não sei até onde isso vai durar, não, viu?
Mas eu tô vendo que eles mesmos vão acabar se destruindo. Roger Pereira dos Santos. Esse Múcio, tô gostando. Esse cara, ele era ministro do TCU, parece, né? Não tô lembrado agora, mas parece que era ministro do TCU, uma coisa assim. Em primeiro discurso, durante posse, novo ministro da Defesa desperta a ira da esquerda. Mas eu não confio nele ainda não, viu? Não confio nele não. Não boto minha mão no fogo não. Mas que essa tacadinha aqui deu uma alfinetada legal, deu. Valdir... Cadê aqui? Opa, travou. Destrava. Esse computador aqui dá... Valdir Mendes. Vai ser a gestão mais fácil do Molusco. Já comprou todo o Congresso. Comentou ele, disputa do PT por liderança na Câmara expõe briga dentro do partido. Eu começo a achar que não é bem assim não, viu? Eu começo a achar que vai ser meio complicado, já que Lula não tá conseguindo emplacar o que quer. Aquela história lá da menina que falou sobre o negócio de tirar a criança, lembra? Já levou uma resposta de alguns partidos, inclusive partidos que estão nos ministérios de Lula. Uma resposta de um não. Então eu não sei se vai ser assim tão simples não, viu? Bom, tá aí, gente. Daqui a pouco mais informação. Fui!